Peraí. Por que eu tô com essa espada na mão? Cala Cai, acorda! o que, onde encontro o quê? O que? Hã? O que aconteceu? Hã? O quê? Mãe, eu quero sair daqui. Só tem uma árvore. Ah, não, aqui. Meu Deus, na saída. Glória a Deus! Hã? O que é isso? O quê? Sei lá, eu só sei que a gente tem que destruir isso sem destruir a nossa casa. Deixa, depois a gente vai lá. Bebês perdidos, Links, nono episódio. Olha, cara, o que é aquilo? Cara, você me acha muito paranoico? Não. Tenho certeza. Não, Não, vai não. explodir, não, só tava brincando. Eu juro que eu só tava brincando. Sabe aqui? Nem amostra o que você tem na mão. Tem uma espada de fogo. E eu vou botar isso daqui aqui. Cuidado, cara, vai explodir! Ai. Você morreu. Ah, eu sou invencível. Eu sou quase invencível. Eu sou fantasma. Que demônio! Ô, cara, você já viu a música da Magali? Não! Não! Nunca! Você tem certeza? Eu achava que você era um bebezinho. Você nunca mais quis ouvir músicas por causa disso. A música do caranguejo. A música do caranguejo é super legal! Ô, cara, vamos. Sai daqui, eu vou cantar a música da Magali pra você. Não, sai, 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 o quê? Não, desculpa. Te matei. Vai. Vamos. O Cascão aposta e ganha. Vai morrer sem nunca tomar banho. O Cascão. Ah, vou assistir. Sanduíche, como fazer sanduíche? Sanduíches é. Sacos. Michael Jackson. Sanduíche. Michael Jackson. Amassei meu capacete, pronto. Sonic. Sanduíche. Trem Sonic. Michael Jackson. Olha, tem uma areia. Botar a música, as músicas de Turma da Mônica, se você bebia quando era criança. Magali come um monte de coisa aí no pé de fome. Olha, cara, tem duas espadas. Magali é muito demoníaca assim. Ah! Você tá pegando fogo, cara. Não! Tarde demais. Meu Deus do céu, vem aqui. Vem logo pra casa, Sammy. Eu soltei a minha ex-Kevins. Por que você ainda tá aí? Não, vou pra casa. Poxa, cara, é sério. Eu juro que eu não vou fazer mais nada lá. O senhor. Cara, vamos lá pra... Cara, o Jeremias. É, cara, eu acho que... Eu acho que tem alguém nos perseguindo. Sou eu. Já que eu sou fantasma, nos perseguindo. Vem, já que eu sou fantasma, eu sei quem é. E eu não faço a mínima ideia de quem é, de quem seja essa pessoa. Vem, eu só sei o nome dela. E o nome dessa pessoa é Cutricon. Quem é esse? Eu vou te jogar pra Ah, eu sei, cara! Eu vou te jogar pra onde? Uou, obrigado! Você me jogou pro espaço. Não, eu te joguei pra perto da nave. Não, você me jogou pro espaço. Não, isso se recuperou. Sempre amiga, ela é a Magali. Pegue essa merda pra gente levar pra casa. Sempre amiga, você quer? Eu quero cantar essa música pra te assustar e você vai morrer. Cara, eu vou ter que explodir isso daqui. Você sacrificar isso, ó, viu?
É isso que é irmão de verdade, né? Você vai me pagar! Ei, Jeremias, tô te perseguindo rápido, vem pra cá! Meu Deus, tem um tubarão me seguindo. Nossa. Gente, meu Deus. Que barulho é esse? Por que você tá? Você é o Samus Reverso, pode falar uma coisa. Ai! Se você já tem um arco e flecha. É porque eu queria chegar até você do jeito mais. Então por que tinha uma flecha quase me agarrando? Tá bom, vou falar. Eu tipo sou o seu reverso. Eu agora... tipo sou o reverso. Meu Deus, eu vou se trancar aqui. Hiper Samuel. Eu vou se trancar. Não, sou o Hiper Samuel. Olha, não é do mal, mas é porque às vezes eu consigo ser do mal. Peraí, eu vou comer essa maçã dourada. Eu vou explodir nossa casa. Eu vou explodir nossa casa. Maluco. A gente vai morar em outro lugar. A gente vai morar em outro lugar. Decide. Vamos lutar? Por favor. Cara, você me... tem certeza que você não me acha paranoico? Vem pra você ver. Onde você tá? Tatinha! Em casa, é claro. Peraí. Cara, o que você fez? Para! Presta! Não! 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 Otário! Espada de ouro e... Cadê você, otário? Cadê você, otário? Não, mas começou a minha sozinha coladinha. Eu sou bem mais forte embaixo da água. É, tô bem pra cima. Então por que você está saindo da água, medroso? Eu não sou medroso, eu só quero te matar. Vem! Que detalhe. O quê? Que? Isso é uma espada de diamante inútil. Eu não ligo se eu morrer, é isso. Eu não ligo se eu morrer, aí eu sou um humano. Se você é um otário, então me deixe em paz, por favor. Então me deixe em paz. Essa foi a pior música que eu já vi. Você é um irmão muito chato. Porque você é... Muito chato do quê?